amigos youtubers. Domingo, aquele último domingo do mês. Acordar de manhãzinha, 7 horas da manhã, para estar aqui fazendo vídeo para você aí do outro lado. Então bora para lá para ver tudo que rola nesse encontro de carros antigos aqui do Shopping Atrium. Bora para lá para ver as naves que tá rolando nesse encontro, hein? Você que não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho e deixe seu like, hein? Muito importante pro canal que você esteja aí seguindo, hein?